Olá, eu sou Vinícius do canal O Noventista. Vim aqui para fazer mais unboxing para vocês. Mas primeiro, puxa a vinheta. Vamos agora para a minha mesa de cirurgia para fazermos unboxing. Quem vai entrar na faca primeiro? Primeiro item, enviado pelo Mr. Zao. Isso aqui sai? Acho que sim. Até que eu gostei. Estou muito animado. Ô, passarinhos. É a Michonne, né, do The Walking Dead. Ela vem com uma caixinha que vem com duas cabeças dos zumbis. As cabeças, elas vêm até com um buraquinho embaixo. Parece que fabricaram cabeça demais, aí mandam junto. Já se inscreva no canal agora e dê aquele like no vídeo. Próximo item. Segunda caixa. É muita ansiedade. Ah, quer dizer, eu tenho que falar mais exagerado. Tem gente reclamando que eu não tenho emoção. É muita emoção. Estou muito ansioso. E aí, gostei dessa caixa, hein? Vejam só. Good Guy. Outra caixinha que eu vou guardar para coleção. Tem um velcro aí, até velcro tem. Olha só. Nota 10. A caixa que ele vem é parecida com a caixa que veio o Fred Krueger, que tá no primeiro vídeo de unboxing do canal. Vem alguma coisa mais aqui dentro. Dentro da caixa vem uma caixa. Uma caixinha para montar, muito maneiro, por essa eu não esperava mesmo. E a pessoa pode botar o Good Guy aqui dentro e botar na prateleira. Consegui tirar ele daqui do plástico. Ele já vem como Good Guy, sem aquela cara de mal. Aí olha que legal. Isso aqui foi o grande lance, essa caixinha. Aí bota ele aqui dentro. Vou botar ele aqui com uma outra cabeça para ver como é que fica ele encarnado. Tem essa cabeça aqui toda arrebentada, essa outra aqui boladona e essa aqui também. Até os dentinhos lá dentro da boca eles pintaram. Vou colocar só uma delas para vocês verem. Essa aqui. E vou botar uma arma também. Tem várias armas, várias mãos, muitas opções. Cuidado para não arrebentar o dedinho dele, porque eu costumo quebrar muito o dedinho nesses unboxings. Essa é uma cultura que vem lá desde os comandos em ação, né? Essa cultura de dedinho que quebra. Aí. Mais uma vez eu digo para vocês, nota 10. Vamos pro próximo. Um dos pacotes mais esperados. Olha o tamanho disso. Tô ansioso para ver pessoalmente, né? Que eu só vi a foto. Opa, de quem será esse pé? Olha, gente. É um Goku Super Saiyajin com uma pintura diferenciada, como se fosse desenho. As sombras são pintadas e tudo mais. Isso aqui é pra ele poder ficar em pé, porque ele assim ele não fica. Encaixei aqui, aí bota assim. Só que esse pé dele tá soltando. Eu vou tacar um Super Bond depois. Ficou em pé. Tirar até a câmera aqui, que ela é muito grande pra mostrar. Oh, caiu. Vejam só como ele é detalhado, olha só. Principalmente aqui nos detalhes da roupa, ó. O rasgado da roupa. Até as veias ele tem. Muito bem feito mesmo. Próximo. Bora pra mais uma caixa. Uma caixa de isopor, pelo que parece. Muita fita que eles colocaram. Acho que eu vou ficar mais feliz por conseguir abrir isso aqui do que pelo próprio item que tem aqui dentro.
uma caixinha de isopor. Dá até pra botar uma garrafa aqui dentro com gelo pra levar pra praia. Ué, brinde. Vou dar pra minha mãe. Então vamos ver finalmente qual é o item. Cura mesh. Mais um aí pra minha coleção de Yu Hakusho. É isso aí, é muito bom. Mais um pacotinho. Vamos ver o que é esse aqui, ó. É um pouco grandinho esse aqui. Vejam só quem é. Riei. Ele perdeu a cabeça. Encaixou. A cor do rosto dele é um pouco mais clara do que a cor do pescoço. Isso é um pouquinho bizarro, mas eu acho que vai ficar meio imperceptível na prateleira. A segunda vez que ele usa as chamas negras mortais no anime, ele fica com essa espécie de tatuagem. E tem esse outro braço aqui que tem o dragão, que são as chamas negras saindo. Olha. E ele tem outro rosto também. Tem a opção de trocar o rosto colocando o terceiro olho na testa dele. Eu achei ele um pouquinho pior do que o Yusuke. E bem pior do que os dois Kuramas que eu tenho, que é o Kurama normal e o Kurama Yoko. Mas mesmo assim gostei dele, foi bem barato. Então não vou reclamar muito não. Próximo. Mais um. O que será isso? Um pacote bem levinho, pequeno. Lá vai. Lego. No primeiro unboxing eu montei vários Legos também. Eram do The Walking Dead. Sempre vem com uma mãozinha extra. Vou mostrar pra vocês. É o Walter White. Quem será esse Pokémon? Quem será esse personagem do Breaking Bad? Sei que só vem com dinheiro, porque ele vem com um gorrinho. Jesse Pinkman. Muito maneiro. Tem mais uns aqui, são do Harry Potter. Esses aqui eu tô em dúvida se eu abro, porque é pra dar de presente. Então vamos lá, eu vou abrir. Tirar a cabeça. Antes de botar o cabelo, vou mostrar aqui. Ele tem duas expressões. Essa. E ele gira a cabeça e tem a cara de brabo. E ainda tem a vassoura. Harry montado. Vou montar a Hermione agora. Vamos lá. Braços. Vou montar essa aqui em tempo recorde. Já foi. Vamos ao último aqui do Harry Potter também, que é o Rony. Vou montar ele rapidinho. Todos eles têm a cara de bravo atrás. Varinho. Parece que é um bastão, né? Quase o tamanho da vassoura do Harry. Aí, bonitinho. Vou mostrar um pouquinho aqui agora dos itens já abertos, arrumadinhos. A maioria já guardei aqui, ó. Botei no expositor. O Chuck já tá lá com a nova família, a família completa, os serial killers mais famosos do cinema. Aqui, ó. Tá todo mundo junto agora. Ó, os dois novos aqui, ó. Gokuzão. Gokuzão. Estão todos eles juntos aqui já, com os itens do penúltimo unboxing que eu fiz lá do eBay, ó. Todo mundo junto agora. E agora eu tô até com umas prateleiras aqui, ó. Tá uma loucura isso aqui. Aqueles máscaras ali que vocês estão vendo as embalagens, eu ainda não sei se eu abro, se não abro, tô na dúvida ainda. É hora de dar tchau. Então é isso aí, se gostaram, deem um joinha.
Cachorro latindo. Maggie! Comentem, compartilhem, curtam a página no Facebook, se inscrevam no canal no YouTube. É isso aí, valeu, até a próxima semana. Olá, eu sou... Oh, tá cheio de sombra. Olá, eu sou Vinícius do canal...